As águas vão e vêm. Os ciclos se repetem. E cada renascimento é também um lembrete. A vida é mais teimosa que a morte. E se você chegou até aqui, deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e conte pra gente nos comentários o que mais lhe tocou nesse vídeo. Vamos adorar ver sua opinião. E ative o sininho de notificações para sempre receber mais aventuras de todas as belezas vivas de nosso mundo.